na emergência, Manuel. E agora, Diniz e Luciano na área técnica. O Diniz pediu para o Luciano não fazer o arremesso lateral, respeitar o fair play, e o Luciano está respondendo. É, e aí é uma conversa antiga, né? Lembra daquela história, uma vez o Diniz à beira do gramado, falando coisas sobre o Luciano, ainda seu comandado aqui no São Paulo, só para lembrar. Uma outra desavença entre os dois, o Luciano está inconformado, né? O Luciano quer se aproximar do Fernando Diniz, do ex-comandante, para discutir com ele. E vem Marcelo, e vem Felipe Melo, e o Cano está quase dentro ali do campo. Luciano está bravo com o Fernando Diniz. Será que pode ser uma faisquinha carregada desde os tempos de São Paulo, Calandrini? Toda a questão, obviamente, que na hora do jogo tá todo mundo muito quente. Eu confesso que eu não vi o lance, Paulo. Eu acabei perdendo, mas o fair play é fair play, né? Vamos ver, vamos ver se a gente consegue replay pra eu opinar de uma forma mais justa. É, porque o Manuel coloca a bola pra fora e cai sentado, e o São Paulo quer a reposição rápida. Esse foi o desenho do que aconteceu. O Luciano quis a reposição rápida, o Fernando Diniz ficou bravo com ele. Teve gente do Fluminense jogando uma segunda bola para dentro do campo. Aí quando o São Paulo vai para o Fluminense, tem uma segunda bola viajando por baixo para dentro do campo. E depois disso, ali a discussão. Ó, vamos rever tudo o que aconteceu, tá? O Manuel, sem condição, coloca a bola para fora e cai. Ó, tô dizendo, não era nem alguém do Fluminense, tá? É o cara do São Paulo, o Gandula, dá pro Luciano, ó, viajando uma segunda bola, que foi lançada do banco do Fluminense, ali, da região do banco do Fluminense. Então eram duas bolas, né? O Luciano tentando a reposição, o Diniz dando bronca nele, uma segunda bola voando, lançada pelo pessoal do Fluminense, exatamente pro jogo não recomeçar. É, e aí eu acho que é brincadeira do Luciano, pô. É fair play, eu acho que tanto que o Manuel joga a bola pra fora, ele senta, né? Não deveria de fato começar, não precisava nem do Luciano, nem do Fernando Diniz. Mas o Luciano poderia de fato ter sido gentil, ainda mais que tinha um companheiro sentado. Se fosse o contrário, qual que seria a situação dele? E agora a briga é com o Felipe Melo. E o Luciano segue ali. São imagens ao vivo, tá? O Luciano tá na briga ainda ali à beira do campo. Não, a linha corretíssima, assim, o Luciano não precisava disso, até porque o Daronco não ia deixar prosseguir o jogo. Ele não ia conseguir bater rápido o lateral e o São Paulo conseguiu o ataque. Tá dando cartão amarelo agora aí. Cartão amarelo pro Luciano, e agora o Diniz vai tomar também o vermelho. Está expulso o Fernando Diniz, então tem cartão amarelo pro Luciano, que brigou de dentro para fora. E cartão vermelho pro Fernando Diniz, que brigou de fora para dentro. E o Fernando Diniz, isso que ele tá dizendo aí é pro Luciano à distância, tá? O Eric aqui ao meu lado disse que dá para fazer a leitura labial, dizendo que isso é muito burro. Pode ter sido isso que o Fernando Diniz... Né? Exatamente isso que o Fernando Diniz estava falando para o Luciano. Para o Luciano. Para quem tá aqui da cabine, ficou claro, né? Nós estávamos com a imagem mais fechada, mas é pro Luciano que ele saiu falando isso. E o Eric muito bem na leitura labial. Tá também agora muito irritado o Fernando Diniz. O clima fica tenso e o jogo tá parado. Já faz um tempão, né? Acho que nós tínhamos, sei lá, mais um minuto. São três minutos e meio de jogo parado. Paulo, e você vê o Manuel, o Cano, o Felipe Melo tentando separar o Fernando Diniz da briga. E agora o Fernando Diniz vai pro túnel. Torcedor de São Paulo vibra quando é anunciada a expulsão do Fernando Diniz, que vai deixando o gramado. Clima quentíssimo entre os dois. Repito, tiveram uma passagem juntos aqui no São Paulo. Nessa passagem, alguns bons momentos. O Luciano vivendo bons momentos, comandado pelo Fernando Diniz. Mas tivemos também as rusgas, tivemos momentos tensos envolvendo esses dois personagens nos tempos de São Paulo. Hoje, adversários, a briga foi feia. E o jogo está parado com 4 minutos já. O Fernando Diniz é um técnico muito criativo, é um técnico que faz os seus times jogarem futebol, ele busca isso. Mas assim, não é a primeira, não é a segunda, nem a terceira vez que a gente vê isso acontecer com o Fernando Diniz.